Fala galera conectada aqui no nosso canal Fúria Rubro-Negra, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje separei para a gente estar reagindo juntos a 11 golaços de falta do Flamengo. Mas antes, deixa o seu like e se inscreva em nosso canal para nos ajudar a chegar em 100 mil inscritos. Vambora! Na linha da entrada da grande área. Flamengo e São Paulo na final da Copa dos Campeões. Olha o golaço que o Pet vai Bate, bate, bem, fazer, hein? todo mundo sabe. Partiu, bateu. Quase igual que o Pet fez contra o Vasco na final do Carioca. Foi meses depois disso daí. Porra, esse daí era molequinho, eu lembro desse jogo até hoje. É, ruim do Rogério Ceni pegar, hein? Rivelino, Rivelino. Perfeita a batida do Pet. Essa é a qualidade do craque, desequilibra a qualquer hora. Não vinha jogando bem, não fez o primeiro tempo muito bom, mas essa é a qualidade, e por fora da barreira. 37 no segundo tempo, momento de grandes... O goleiro Bruno estava começando a bater falta, que desperdício do jogador, deu muito mole. Para o Flamengo, Joel autorizou, Bruno bateu, golaço. É do Flamengo, Bruno de falta, Bruno tira o Flamengo do sufoco, 1 para o Flamengo, 0 para o Bolognese, isso que eu tava tentando lembrar. Foi pela Libertadores. 2010. O Pênis ficou estático. Ele imaginava que a cobrança no seu canto direito, não bateu no canto do goleiro. Bateu bem. Top. Pode ser um momento muito bom a favor do Flamengo. Falta na entrada da grande área. Adrien e Ramon na cobrança. Porra, esse daí foi um golaço do Adrien. Adrien com o pé direito. Partiu o Adrien, bateu a falta! Nossa! O moleque sumiu do futebol também, era considerado novo Zico. Sumiu. É do Flamengo! Adrien! O garoto bateu falta na entrada da área! Adrien empatou o jogo! Você está revendo, Adrien! De falta, tudo igual no Engenhão. Adrien, a bola passou em cima do terceiro homem da barreira, como manda o manual. Adrien, 1 Flamengo, 1 pro Grêmio. Paulo César Vasconcelos. Bateu como gente grande, né, Luiz? Tem cara de garoto, é um garoto, mas bateu como gente grande. Nos últimos 7, 8 anos, os dois maiores talentos que representam a essência do futebol brasileiro estejam em campo. Direitos autorais do gol do Ronaldinho. E o Neymar. E aí tá o Muricy Ramalho com o Tata, auxiliar dele ali do lado. Thiago Neves para bater de pé esquerdo. Acho que vai dar pra ver legal. O Ronaldinho para bater de pé direito. Jogadores do Flamengo fazem uma barreira à frente da barreira do Santos, que está protegendo o canto esquerdo do Rafael. 22 no segundo tempo. É jogo de tirar o fôlego. Atenção, Ronaldinho bateu. Gol! Esse gol aí entrou pra história, mano. Esse, o jogo em si entrou pra história, mas esse gol ficou marcado também. Ronaldinho Gaúcho! E esse gol leva a grife do Gaúchinho! Esperou a barreira saltar! E com enorme perspicácia e inteligência! Tocou no cantinho! Para balançar a rede do Santos e deixar tudo igual no placar de um daqueles jogos que entram para a história do futebol. Vem aí a pancada, vem aí a bomba. Abreu. Renato Abreu colocado! O cara era fora do normal para bater falta a longa distância também. Golaço. Colocado no ângulo, mas com força,
Renato Abreu! Bateu no jeito, bateu no capricho! 2-0 Flamengo! Linda cobrança de Renato Abreu. Lédio? Golaço. Bate muito bem de fora da área. Às vezes é um pouco afoito, quer chutar de qualquer jeito, mas na bola parada tem muito aproveitamento. Porra, deu nem tempo de ver. Guerreiro. Acho que foi a primeira falta que o Guerreiro bateu pelo Flamengo. Tava treinando a semana inteira. Porra, golaço. É treinar, é isso. Aí. Nossa, olha quem que era o treinador do Flamengo. Não briga pra cobrar, mas quando dão a chance. Era Diego e Paquetá na bola, o árbitro já autorizou. Vem aí Lucas Paquetá de canhota. O goleiro nem mexeu. Pô, esse uniformezinho era estranho. Carioca isso daí. Deixou é carioca mesmo, golaço. Que fazer. Que categoria na batida de esquerda do Lucas Paquetá. Quem sabe baixa aí. Toda a influência do Galo. Diego pronto para cobrança. Pode ser um grande momento no princípio desse segundo tempo. Autoriza o árbitro. E já vai paralisar de novo. A barreira queria andar. Queria vir pra frente, o Berrinho ficou segurando a barreira. É, não vai adiantar muito essa catimba aí de São Lourenço pra essa bola no gol, não, tá? Um golaço também isso daí do jogo. Agora sim. É com a 10. Partiu o Diego, pé direito, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Golaço mesmo. Dessa vez tem Everton Ribeiro e Cuejar. Dessa é o Everton Ribeiro pra bater. Everton Ribeiro bateu, toca a música. Fora do normal esse cara no auge dele, velho. Golaço. Foi na Libertadores de 2018, se não me engano. Foi isso mesmo. Júnior, os grandes craques da história do Flamengo, batendo palma pra você. Foi 2018 mesmo. Para fazer a festa da maior torcida do Brasil. Acabou o trauma. Alô, oitavas de final da Libertadores, o Flamengo. O Guerreiro jogou demais, Flamengo. Sabe agora, a falta foi sofrida pelo Michael. A galera tá na espera de falta. Andrés Pereira bateu pro gol. Tá pegando travessão pra valorizar. Puta merda. Golaço, a bancada do Andrés Pereira, pra alegria da nação rubro-negra. 4, 5 jogadores no Abigaçu da barreira. 5 em pé, né? Ainda tem. Isso acho que é do Arrasca, hein? Tô deitado pra aquele chutinho rasteiro, estilo Ronaldinho Gaúcho. Ah, o Arrasca mesmo. Marinho pra mandar a pancada. Rapaz, pegou distância, hein? Pegou distância, Marinho. Arrasca pra bola! É pra comer! É ruim de pegar, hein? Olha o João Gomes, que saudade do João Gomes, do Jandão. Que porrada, mano. Arrascaeta, camisa de número 14. Pra alegria da maior torcida do mundo. Isso é mais que um clube, é religião. É raça, amor. Paixão, tem gol de falta no Mengão. Arrascaeta, Fala aí você, torcedor rubro-negro. Qual desses 11 gols que foi o mais marcante? Qual que você mais gostou? Qual que você mais achou mais bonito? Na minha opinião,
o melhor e o mais bonito, para mim foi o do Pet contra o São Paulo em 2001, se eu não me engano. Para mim foi o gol mais bonito desse daí de falta. Deixa a sua opinião aqui nos comentários. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreve aí e ative o sininho para nos ajudar a chegar em 100 mil inscritos. Até o próximo vídeo. Valeu e é nóis.